Fala galera, beleza? Johnny Zero na área. E aí, como é que vocês estão? Beleza? E aí? Já deu aquela moral? Já se inscreveu no canal? Se inscreve aí, vamos ver se tem alguma coisa nova aqui na loja. Eu fiquei 3 dias fora, não sei de nada. Fique frio. Traje soldado, raspadinha e picareta singelo. Já disponível. Vai, sai daí. Isso, apareceu ali alguma coisa, vamos ver aqui. Tô muito tempo fora. Novo, tem ali ó, nadando de costas. Primeiro vamos ver essa skin que eu ainda não vi. Caraca, bonitona, mano. Soldado raspadinho. Olha a mochila, da hora, mano. Eu gostei, gostei da roupa, do casaco, muito maneiro, mano. Podia mudar o rosto dele. Muito maneiro, gostei. Vocês já tá antigo, né? Vocês já compraram? Vão comprar? Comenta aí. Vamos ver agora. Ah, esse cara aqui direto aparece. Direto não, aparece de vez em quando. O guardinha. Uhul. E vamos ver o que tem de novo aqui, que é nadando de costas. Aí, nadando de costas, rapaziada. É isso, valeu. Se inscreve no canal, deixa o like aí, valeu. Tamo junto, abraço.